Oi, seja bem-vindo ao canal da Costureirinha. Você está assistindo a série Descomplica, que são vários vídeos com projetos fáceis para quem está aprendendo a costurar. O projeto de hoje é esse estojo de amarrar, case, porta-trecos, o que quer que você queira fazer dele. Lembrando que todos os tecidos e aviamentos que a gente usa nessa série são da marca Coates. Vamos costurar? Para fazer o estojinho, você vai precisar de alfinete e cabeça de vidro, ferro e tábua de passar, tesourinha de arremate, tesoura para tecido, giz para tecido, fita métrica, entretela, manta acrílica, tecidos e linha. As medidas dos tecidos, da entretela e da manta você encontra na descrição do vídeo. A gente vai começar esse projeto com a entretela. Vamos colar a entretela no tecido das divisórias do estojo. A entretela termocolante, ela vem com um lado fosco e um outro lado brilhante. O lado que brilha tem cola. Daí a gente coloca esse lado em contato com o avesso, quer dizer, onde não tem estampa do meu tecido, e a hora que eu colocar o calor aqui, ela vai colar. Só que a gente vai fazer isso com um paninho entre eles, porque se o ferro for em contato direto com a entretela, ela pode queimar. Vai passando e ela vai colando, ó. Ela vai aderindo ao tecido. Pronto, colei já a minha entretela, ó, meu tecido da divisória já tá super grosso, que é isso que eu quero. Agora a gente vai deixar pronta a faixa. A gente vai dobrar ela no meio e passar, fazendo um vinco. Fez o vinco? É só dobrar as duas laterais, ó, pra dentro, encontrando esse vinco que você acabou de fazer. E fechar. Vamos alfinetar e levar pra máquina. Bom, a gente vai pegar a pecinha que nós passamos na entretela, que é a das divisórias, e a gente vai dobrar no meio, ó, desse jeito aqui. Daí a gente vai fazer as divisórias propriamente ditas para poder guardar as coisas dentro do estojo. Eu tenho umas medidas aqui que eu sugiro para vocês, mas você pode ficar à vontade e marcar o que você quiser aqui. As duas extremidades a gente vai marcar 7 centímetros. Daí o espaço que sobra aqui eu posso fazer divisórias de 6. Eu sempre coloco 1 centímetro a mais para poder ter as costuras nos laterais. Depois de fazer as divisórias nessa peça, a gente vai colocar ela em cima da peça de dentro do estojo, ó, deixando o lado que está aberto para baixo. Alfineta e vai passar uma costura em cima de cada uma dessas divisórias que você fez. Já costuramos todas as divisórias e agora a gente vai fechar a nossa alça. Aqui eu já passei no ferro, eu só vou passar uma costurinha bem aqui rentinha para ela não abrir. E uma outra do outro lado para ficar bonito. Depois de costurar essa faixinha, a gente só vai dar um nó em um dos lados dela. Esse nozinho é para dar um charme, o acabamento do lado de fora. O outro lado fica sem nada, tá? Aí a gente vai deixar isso aqui um pouquinho e vamos pegar esse outro tecido aqui de fora, ó. Colocar em cima do outro tecido de baixo. Lá em cima, ou seja, no lado oposto ao que tem as divisórias, o que não tem divisória nenhuma, a gente vai marcar 1 centímetro de um lado e 1 centímetro do outro. Já já você vai entender por quê. Depois de marcar 1 centímetro dos dois lados lá em cima, a gente vai marcar de cima para baixo 7,5 centímetros. Com a ajuda de uma régua, a gente vai traçar essa linha, assim, ó. Encosta lá no 1 centímetro e morre aqui no 7,5. Vai fazer isso dos dois lados. Para que isso? A gente vai destacar esses triangulinhos para poder formar uma aba que depois ela vai sobrepor, ficar em cima do nosso lápis ou do que é que a gente guarde aqui, para ele não ficar caindo na bolsa. Depois de criar a minha abinha lá em cima, eu vou tirar aqui essa parte de fora e vou acoplar aqui a peça à nossa faixinha. Tem um lado que tem nó, tem um lado que não tem. O lado que não tem, a gente vai colocar aqui em cima da divisória, 2 centímetros abaixo dela, e alfineto. A gente vai voltar com a parte de fora aqui em cima, direito com direito. A gente vai pegar tudo isso e colocar em cima da manta. Vamos alfinetar a volta toda e costurar com 1 centímetro de margem de costura, deixando uma abertura aqui embaixo, ó, de mais ou menos uns 4 dedinhos. Vamos lá? Depois de costurar toda a volta e deixar uma abertura aqui embaixo, a gente vai cortar os 4 cantinhos e tirar o resto, o excesso de manta que tem aqui. Agora já pode revirar.
Nosso estojinho nasceu, tá aqui já prontinho para ser usado, mas a gente vai deixar ele mais charmoso. Vamos puxar os quatro pontinhos aqui, ó, e vamos dar uma passada para ele ficar bonito. Então, só da gente passar a manta acrílica, ela já dá uma compactada e deixa o estojo muito, muito mais resistente, ó, durinho. Então, o que a gente vai fazer? Vai dobrar essa abinha para cá, ó, que é o que vai proteger o nosso lápis de cair, deixando 1,5 centímetro aqui, ó, entre o final da divisória e o começo da abinha. Só faz isso, faz uma mediçãozinha aqui, ó, segura e passa. Ó, se eu deixar assim, a minha aba, ela vai com o tempo abrir. Então, eu preciso passar uma costurinha aqui, que ela vai delimitar que ele sempre vai dobrar nesse mesmo cantinho. Depois eu vou passar uma costura na volta toda do estojo e tá pronto. Prontinho, nosso case, estojo, porta-trecos, porta-mil coisas, porta-pincéis. E a dica para esse projeto é você fazer de qualquer tamanho, com divisórias menores, maiores, se você souber colocar zíper, uma tela C, dá para fazer muita coisa legal com a base desse projeto. Bom, e esse foi o último vídeo da nossa primeira parceria com a Coats, que trouxe todos esses projetos legais e fáceis de fazer para quem está aprendendo, com esses tecidos super bacanas. É, a gente está cheio de novidade por aí. Se inscreva no canal para não perder nada e se você gostou dessa série, compartilha porque a gente quer voltar com mais novidade costureira para você. Até mais. Tchau, tchau. Agora a gente vai alfinetar o zíper com o tecido do forro e o tecido de fora da necessaire. Vamos pegar um forro só, colocar ele para cima. A gente vai pegar o zíper com os dentinhos virados pra gente.